Uma sexta-feira, eu fui tocar uma festa em Russas. Certo. Uma festa, eu acho que você conhece, Salviano. Demais, salveando É, divulgações, fui tocar uma festa em publicidades, Russas. radialista, Isso. gente boa. Toquei uma festa em Russas. Quando eu chego no sábado de manhã, por volta de 7 horas da manhã, geralmente eu gosto de comer melancia, essas coisas de manhã, sabe? Que tira a ressaca, que é uma ressaca sem beber, de sono. Aí, quando eu deito na rede, a minha mãe liga: Edson, teu irmão acabou de falecer, cara. Aqui. E eu tinha duas festas no sábado, Chico, e tinha uma festa no domingo. Sabe? Toquei dia 29, duas festas no 30 e uma festa no 31. Aí minha mãe disse: Edson, teu irmão acabou de falecer, mas. Caramba. Aí, a minha ficha não caiu, sabe? Eu disse: mãe, que conversa é essa, mãe? Foi. Teve um infarto aqui, 38 anos. Isso lá de Umari, ele morava lá com É, vocês? morava. Ele já foi embora para o Rio de Janeiro, voltou, foi paneleiro. E aí começou a morar em Umari. Aí ela mandou a mensagem, ele faleceu. Aí eu fui direto para o regional. Ele disse: mãe, mas aí, onde é que ele está? Ela disse: está no regional, em Icó. Aí eu fui para o regional. Eu não chorei em nenhum momento, eu só fiquei assim. Dormente, né? Isso. Aí quando eu cheguei lá, que vi meu irmão na pedra fria, Na sabe? maca lá. Aí eu digo: meu Deus, que situação é essa? E eu com duas festas para tocar no sábado, contrato pago já, e uma portaria no domingo. Aí eu disse: meu Deus do céu. Aí fiquei até o corpo, Se a liberar, né? funerária veio para levar o corpo. Ave Quando eu Maria. cheguei na sede, olhei para a galera assim, a galera já tudo comovida lá comigo, uns pais de família, eu precisando, porque tava no fumo, sabe? Aí eu mandei mensagem para minha mãe: mãe, é o seguinte. Eu não trago mais meu irmão de volta. Não tem como eu trazer. Mas, para poder fazer o que eu estou querendo fazer, eu quero a permissão da senhora. Eu posso tocar as festas. Se a senhora disser que eu posso, eu vou tocar. Porque aí expliquei para ela, né? Aí. Desculpa aí, Chico. Esse momento é doloroso, é um momento de atitude, né? Sou cantar ou assistir o irmão ser enterrado. E você, naquele momento, não vou trazer mais meu irmão de volta. E se eu for tocar, eu vou pagar as contas que eu preciso pagar. Eu preciso que essas pessoas que estão comigo aqui, elas possam também pagar suas contas. E ninguém vai conseguir trazer meu irmão de volta, vai ficar só lembrança. E o que a sua mamãe disse, Edson? Ela disse: meu filho, faça o que o seu coração mandar. Faça o que o seu coração mandar. Aí eu fiz o que o coração mandou. Eu fui tocar as festas. Eu toquei duas festas no sábado. Agora imagina aí, você entrar num palco. Muita gente não sabia. Alguém que acompanhou minhas redes sociais ficou sabendo. E eu tive que tocar um show que ninguém tinha culpa. No dia que seu irmão morreu. No dia que meu irmão morreu, eu toquei duas festas. Saí de uma, vim pra outra, toquei. Vim enterrar meu irmão no domingo e voltei para cantar de novo. Caramba. Eu disse: Deus, desculpa. Possa ser eu tô levando um castigo aqui, mas veja também o lado da galera que precisa. O Como eu. lado humano, né? É. Porque, como eu digo, eu não trazia mais ele de volta. Posso ser até um. Como é que eu posso Um dizer? erro. Um erro. Mas eu vi que não era tipo. Eu não estava fazendo uma coisa. Eu não sei nem explicar, não sei nem explicar. Mas eu vi que eu estava fazendo certo. Para mim, eu estava fazendo certo. Para mim, eu estava fazendo certo. Canal TV Chico Cobra d'Água. O Nordeste se encontra aqui. Se inscreva no canal TV Chico Cobra d'Água e seja feliz.